Oi galerinha, tudo bom com vocês? Espero que sim. Bom, eu vou gravar bem rápido esse vídeo. Hoje eu vim fazer minha primeira slime. E na verdade eu não sei se vai dar certo, mas eu peguei uma receita de slime do Google. Slime não, peguei uma receita de ativador, porque a slime, tipo, você só usa cola e ativador. Daí você pode usar creme, pode usar, né? Acho que vocês sabem. Sabem. Mas ok. Então eu vou usar essas coisas. Ó, eu já até coloquei o nome na minha slime, que vai ser Jujuba. Ó, eu vou usar a estrelinha cola, né? Porque é a coisa principal. Eu já ensinei pra vocês aqui a fazer slime com ovo. E, gente, não faz. Vai gastar ovo, entendeu? Ativador, que é água com bicarbonato. Tá no pote de Nutella, mas ok. Calma aí, gente. Eu vou pegar o bicarbonato pra vocês verem qual eu usei. Vamos lá, gente. Eu usei esse bicarbonato aqui. Porque assim, é bicarbonato, esse elemento que talvez não dê certo. E se der certo, gente, vocês sabem a marca, né? Então vamos lá. Ah, e um creme. Primeiro a gente coloca a cola. Gente, acho que vai ficar por esse momento. Coloquei tudo. Mãe, coloquei toda a cola. Tá bom? Gente, nem sei se vai dar certo essa cola, mas a gente tá indo na fé. Se não der, eu vou usar essa cola do mesmo jeito, né, gente? Eu vou usar essa cola porque tá aqui no plástico. Não sei. O que você acha? Vixe, gente, saiu o papel aqui, mas ok. Esta faixa vai com vestido. Sério? Tradição. Tá parecendo um ninho de passarinho. Olha, eu acho que talvez não. Não. Ela é colocada aqui com um lindo broche. Tá, gente, vamos lá. Agora eu vou colocar essa estrela. Ai, gente, que nervosa! Meu Deus do céu! Eu não sei o que eu vou. Eu não sei se eu tô fazendo errado. Os jogos começaram em breve. Gente, não tem noção. Eu fiquei pedindo o fim de semana inteiro pra minha mãe e slime. Daí hoje, segunda-feira, ela deixou. Esse vídeo vai ser postado sexta-feira. Sexta ou sábado. Mas é só se vocês darem 5 likes no vídeo anterior, entendeu? 5 não, perdão. 3 likes no vídeo anterior que eu postar. Aí eu vou postar isso aqui. Gente. Meu Deus do céu. Mãe, olha que legal. Tem mais cola? Não, mãe, tá doida? Tá, gente, eu mexi o bicarbonato aqui. O ativador aqui, né? Vou colocar as estrelinhas. Vou colocar bem pouquinho, sério. Vou colocar muito. Meu Deus do céu. Tô com dó de mexer. Gente. Agora eu vou colocar creme. Bem pouquinho, que o creme endurece, né, gente? Gente, ó, o creme ele já deu uma consistência. Gente, ele fica o quê? Crunch quando coloca creme? O que ele fica?
escreva aqui embaixo nos comentários que eu não sei tudo não. Eu não sei tudo não, gente. Eu só sei que espuma de barbear deixa... Vamos lá, gente. Começar a ativar. Gente, meu Deus do céu. Eu coloquei muito ativador. Eu coloquei muito ativador, gente. Muito ativador. Vai lá, Tom! Tá, ó, tá pegando assim, entendeu? Ó, deixa eu tirar aqui agora. Pra me mexer um pouquinho no ativador. Gente, espero que isso aqui dê certo. Eu não tenha gastado cola todo, entendeu? Será que eu coloquei muito creme? Olha o idiota! Porque tudo isso Tira! Tira! Tira a estrela! Tira! Eu não quero colocar com mais estrela. Gente, a pessoa, ela é desastrada, entendeu? Eu não assino todas as coisas. Gente, o que eu faço agora? Tem que colocar mais ativador? Eu coloco mais ativador, gente? Não sei. Ai, espirrou na minha cara. Que agressivo. Meu Deus, gente, espirrou na minha cara. Tem que colocar aos poucos, né? Essa é a única coisa que eu sei. Tem que ir colocando aos poucos. Gente, não tá dando, gente. Tá muito agada. O que eu fiz de errado? Coloquei muita estrelinha, muita coisa? O que é? Ó, gente, vai chegar. Cordes, que escreveu essa música, é o poeta mais famoso da Escócia. Ah, e quem diz Birns benimmt? Não, Titi, ainda não temos nenhum Birns, não escolhemos o nome. Birn significa filhos. Eu sinto muito, eu não aprendi ainda a sua língua. Becil. Perdão, senhora? É um nome para os filhos. Ah, Becil. Becilzinho. Ah, não vamos chamar o nosso filhinho de imbecil. Talvez só na adolescência. O primo da minha mãe. Somos de uma longa linhagem de imbecis. Ou talvez você colocar no meio, talvez o nome do meio. Gente, ó, não tá dando, ó, parece água. Então, Hannah, você gostou do circo? Delicioso. Foi Colin que matou. É um atirador maravilhoso. Pare, mamãe, me deixe envergonhado. É uma boa hora. Acabei de lembrar. Hora do quê? De ver Colin matando o circo. Eu filmei. Bem no meio dos olhos. Na verdade, tudo que estamos comendo esta noite foi Colin quem matou. Em sua homenagem. Você é tão atencioso. Eu sinto muito não ter matado nada pra você. Gente, o que eu tô fazendo? Não acredito. Como conseguiu? Eu acho que... Ai, eu amo chocolate. Não faça isso. Se quer um pouco, eu ligo um pouco. É certo? Gente, tem que colocar todo o ativador? Eu não sei o que eu faço. Gente, se desligar, desculpa, tá? Mas eu vou postar o vídeo do mesmo jeito. Que eu quero que vocês vejam se deu certo. Se vocês podem fazer. Ó, Muito boa. Saúde. eu não sei qual é o Passarinho me canal. contou que o próprio Colin arrancou a cabeça dessas renas. Tom. Quer dizer, ex-passarinho, né? Porque depois que ele contou, levou um tiro do Colin.
Sério mesmo. Será que dá pra gente conversar em particular? É muito importante. Tá. Tá. Vamos. Gente, ó, se der certo um dia, eu passo e falo pra vocês que deu certo, tá? Eu vou desligar. Antes que minha mãe fique tudo suja. Mas foi esse vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se deu certo aí na casa de vocês, me fale o que eu fiz de errado. Você colocou muita água, se foi. Tchau!